Vou te amar com cestas básicas, fazendo-te viver ignorante. E toda esta maldade desses cínicos chamou-te de direita delirante. Dominou toda a cidade, conseguiu manipular o sul e o norte. Devaneios de igualdade, comunista nos dando o caldo da morte. Sempre calada, não faz nada, irá não sobre. Brasil, crime intenso, meritíssimo. Os velhos e crianças desfalecem. O povo está nervoso, não mais tímido, que a fase do cordeiro agora cesse. Espante o mundo com nossa grandeza, descruze os braços e faça algum esforço, derrube este império de avareza, não faça nada. Nesse funil serás Brasil tão dizimada. Marinha, exército, militar, civil, já não há sumir. Continue sentado vendo incêndio, só se importando com a Copa do Mundo. Admirado como a outra América, da fino criminoso e vagabundo. Sua cadela está parida, os filhotes são verdadeiros amores. Hoje à noite, assista a briga, continue dando audiências emissores. É engraçado como você ainda não sabe. Imbecil, te metem o ferro e tu tão tímido. O sistema levando o teu salário e roubando o seu ouro nesta trama. Já era pra você ter acordado. Mas se quiseres muda a tua sorte, terás que mudar a sua conduta. Não bom bois que, sendo tão fortes, não falam nada. São abatidos, a massa manipulada. Será que agora tua retina abriu, pátria amada, Brasil?